Um oferecimento corretorclasseA.com, o site onde você encontra os melhores imóveis em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, além dos links dos melhores vídeos de imóveis. Olá pessoal, Demival Godoy, corretor classe A, traz mais este excelente imóvel para os senhores aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Nós estamos falando aqui do Alphaville 2, aqui em Campo Grande. Condomínio de excelência, condomínio em localização excelente aqui no nosso estado, né? Um dos melhores condomínios hoje para se morar em Campo Grande. Vaga de garagem aqui para 6 carros, sendo 3 cobertas e 3 descobertas, tá? Revestimentos aqui em porcelanato acetinado, já aqui no hall de entrada, né? Ali armários na garagem para você guardar os materiais, né? E aqui a porta de acesso ao espaço gourmet. Detalhe aqui do pé direito, né? Trabalho também aqui do pergolado, muito bacana. Vidro ali em reflecta bronze, né? Aqui nós temos aplicação de um porcelanato em 3D, né? Um revestimento em 3D, retroiluminada. Detalhe aqui do pé direito. Porta pivotante em alumínio. Muito legal, né? Vou mostrar para vocês aqui a espessura dessa porta. Olha só que bacana. E o barulho que vocês estão ouvindo aqui é da cascata lá da piscina, né? Aqui já dá para perceber a cascata lá ao fundo. Já aqui no hall de entrada nós temos um lavabo. Lavabo aqui com acabamento em nanoglass esculpido, branco absoluto. Detalhe aqui do pé direito, né? Com iluminação em pêndulo e iluminação indireta. Sala aqui ampla. Dá para trabalhar aqui até 3 ambientes, dependendo de cada um, né? Um pouco aqui do pé direito, olha só que lindo. Projeto das sancas com a sua iluminação direta e indireta. Imóvel riquíssimo aqui em esquadrias em alumínio, tá? Essa aqui foi feita por outra empresa, né? Muito legal. E por sinal também trabalha muito bem. Aqui é o corredor de acesso, corredor que dá acesso lá ao fundo também, né? O pé direito aqui do lado externo. Nós temos uma sala com integração perfeita com o espaço gourmet e com a cozinha. Vamos aqui na cozinha primeiro. Detalhe aqui das bancadas em granito, né? Cozinha aqui com passaprato para o espaço gourmet. Churrasqueira aqui, ó, revestida com aço escovado. Olha que lindo, muito bacana, né? E lá ao fundo a cascata caindo na piscina. Olha o detalhe aqui das bancadas, né? Cozinha com passaprato para o espaço gourmet. Bancada em granito negro. Recebe água aquecida, tá pessoal? Água aquecida na cozinha, água aquecida no espaço gourmet, água aquecida nas suítes. Imóvel espetacular. Aqui a área de serviço. Aqui a dispensa. Aqui na parte externa, nós temos aqui um banheiro, né? Que serve aqui ao espaço gourmet. Muito bacana. Vou entrar já aqui no espaço gourmet. Olha um detalhe aqui do espaço gourmet. Detalhe aqui da churrasqueira. Com bancada de apoio, né? Além do passaprato. E aqui nós temos um sugar no espaço gourmet da churrasqueira. Legal, né? Olha o revestimento em aço escovado, que lindo, né? Porta ela toda aqui em esquadrinha alumínio, que dá aqui a sua integração aqui com a piscina. E a cascata acionada aqui na piscina, né? Muito legal. Vou mostrar para vocês agora aqui, ó, os quartos. Mais um pouco da sala, né? Uma sala bem ampla, bem confortável. Aqui é o hall privativo para os quartos. Vou fechar a porta aqui.
Detalhe aqui do pé direito, né? Com a sanca com iluminação direta, né? Espaço ali ao fundo para instalar um roupeiro. Vamos aqui para a primeira suíte. Janelas também em alumínio, né? Esquadrias em alumínio. Aqui o quarto tem iluminação indireta. O banheiro da suíte. Revestimentos aqui em porcelanato acetinado. Olha que bancada linda, trabalhada com nano glass branco absoluto. Muito bonito, né? Metais aqui, torneira recebe água aquecida, tá? Um pouco aqui, um detalhe aqui no metal, olha só que lindo. E este revestimento aqui, olha só. Show, né? E o nicho aqui em nanoglass branco absoluto. Imóvel aqui com revestimento em porcelanato acetinado, né? Todos da marca Portinari. Rodapé aqui do porcelanato na altura de 15 a 18 centímetros, né? Essa aqui é a segunda suíte. Detalhe lá da cascata lá fora, olha só que legal. Muito bacana, né? Aqui o banheiro da segunda suíte. Detalhe aqui da bancada também, muito legal, né? Igual a primeira suíte. Imóvel pronto para morar. Lembrando que nós vamos buscar para vocês sempre as melhores linhas de crédito junto aos bancos. Além, é lógico, de pagamento à vista, consegue aí negociar com certeza com a proprietária do imóvel, ok? Não se esqueçam aí de se inscrever no canal, de deixar aí o seu joinha, de acionar aí o sininho para receber as nossas notificações e de acessar também os nossos imóveis lá no nosso canal, lá no nosso site corretorclasseA.com, ok, pessoal? Aqui é a suíte principal. Detalhe aqui da suíte principal, deixa eu mostrar para vocês. Aqui você pode aplicar o Reflecta Total, tá? Aqui nós temos um espaço de closet. Você aplicando o Reflecta, você vai conseguir visualizar na parte externa, né? E pouca visibilidade aqui no closet, né? Mas você pode fazer com visibilidade zero também com a aplicação do Reflecta Total. Aqui é o quarto, tá bem trabalhado com esquadria em alumínio. Sanca aqui com iluminação indireta, né? E o painel com nicho, muito legal, muito bacana. A cabeceira, né? No caso, né? Ficou lindo o imóvel. Aqui nós temos o banheiro com bancada em nanoglass, que também recebe água aquecida. Iluminação aqui retrô em pêndulo, lindíssimo, né? E o box, uma cortina de luz com dupla ducha. Imóvel lindíssimo aqui no Alphaville 2, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Vou abrir aqui para mostrar para vocês. Aqui a parte do fundo do imóvel, olha só que legal. Que ainda pode ser trabalhado, pode ser dimensionado, de acordo aí com o gosto e desejo de cada cliente, né? Pessoal, não se esqueçam de se inscrever no canal, de deixar aí o seu joinha, de acionar o sininho para receber as nossas notificações e também de acessar os nossos imóveis lá no nosso site corretorclasseA.com, ok, pessoal? Liga aí a gente sua visita que nós estaremos à sua disposição. Demival Godoy, corretor classe A. Vamos encerrar o vídeo aqui mostrando para vocês aqui o espaço gourmet e a ação da cascata aqui na piscina, ok? Um oferecimento corretorclasseA.com, o site onde você encontra os melhores imóveis em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, além dos links dos melhores vídeos de imóveis.